E, gente, olha, eu peço a sua colaboração exatamente neste momento, porque eu peço e chamo a sua atenção para este caso. É o caso de Thiago Tavares dos Santos, um jovem de apenas 24 anos. Ele está aparecendo aí na tela. Ele desapareceu, gente. Ele saiu de casa em Cajazeiras e, segundo os familiares, o jovem teria surtado, saiu sem rumo. Um vídeo do jovem sendo hostilizado por traficantes está circulando e a família está desesperada. Desesperada. Claro, o rapaz com determinados transtornos mentais aparece sendo abordado, não é? Filmagem de traficante mandando para traficante: você conhece esse daqui? É da onde? Isso e aquilo. Dani Mazei, nossa Daniela Mazei, tem mais informações sobre este caso, mas antes de tudo, desde já, eu peço a sua colaboração. Hoje de tarde, boato de que um corpo tinha sido encontrado em Cassange, a equipe do Alô Juca acompanhou, Daniela Mazei foi, né, incursionou com a polícia, acompanhando aí o sofrimento da família, que a gente vai acompanhar agora. Veja aí. Informação, então, é de que esse jovem de 24 anos, o Thiago Tavares dos Santos, estaria aqui no Vila Verde, nas mãos de traficantes. Dona Renata, então a informação que chegou é essa para a senhora, de que ontem ele estaria aqui no Vila Verde, não é isso? Um vídeo que estão circulando por aí, dizendo que ele... A gente não tem certeza que é Vila Verde, mas estão dizendo que é aqui. Vídeo, fotos, então mandando para a gente, dizendo que ele tá, que foram... Ele foi pego nessa área e até agora a gente não tem notícia. Disseram que ia saltar ele ontem. Nós passamos a noite e nada, viemos buscar e nada. Até agora nada, sem notícia, sem nada. Quem tiver com o Thiago, em nome de Jesus, pelo amor de Deus, que entregue o Thiago. Thiago é um menino, ele não é um menino envolvido com nada. Ele não fuma, não bebe, não tem envolvimento com nada. Ele é cristão. Ele não... Ele tá parecendo uma criança. Aí vem uns caras, uns elementos, umas pragas, uns ratos, porque uns caras desses é errado. Porque pegar uma criança, um menino jovem, um menino trabalhador, um menino não se envolve com droga, não bebe, é cristã, acaba com a família. Quantos pais de família mais vão perder seus entes queridos por causa deles? E chegou a informação para a família de que um corpo estaria nesta rua aqui de Cassange. Eu duvido uma pessoa que conhece esse menino, que não vai chorar a morte desse menino agora, se for confirmada. Eu vou lá ver meu filho se estiver morto. O senhor vai estar preparado para ver? Porque o senhor está se tremendo todo aqui. Eu estou me tremendo, mas eu vou conseguir ver meu filho, vou abraçar meu filho, mesmo se ele estiver morto, eu vou abraçar meu filho. Porque um pai e uma mãe vai até o fim com seu filho. Porque a covardia que eles fizeram, um dia vai ser cobrado pela justiça de Deus. Fazia mal a ninguém, menino novo, o futuro pela frente, o menino dele não fazia mal a ninguém, Thiago era um filho meu, oh meu Deus, eu peço a vocês aí, pelo amor de Deus, se vocês estiverem com o Thiago, ele estiver vivo ainda, por favor, liberem ele, liguem aí para a família, porque a gente está desesperado, a gente está atrás dele, ele não faz mal a ninguém. Ele nunca usou nenhum tipo de droga, ele nunca bebeu, ele nunca fez mal a ninguém nessa terra. Porque ele não merece passar por isso, não. O que corta o coração é que até o momento o Thiago não apareceu. Disseram que iam soltar o Thiago, né? As pessoas... Coloca o vídeo aí na tela, o vídeo do Thiago. Inclusive ele pergunta, olha o que ele fala. Esse bicho é alguém que eu conheço aí, velho. Como é seu nome, p***? Eu te fiz alguma coisa? Como é seu nome, p***? Você vê a reação do menino, né? Diante de uma situação como essa, o menino pergunta, eu te fiz alguma coisa. Outra pessoa envolvida, se a pessoa não tivesse surtado, não teria esse tipo de comportamento, velho. Você tá entendendo? Então, exatamente neste momento, a família continua desesperada, a família não tem informações, apenas boatos e vídeos que vão aparecendo aí, surgindo em relação ao desaparecimento do Thiago. Segundo a família, o Thiago surtou. Segundo a família, o Thiago surtou, chove forte agora, exatamente neste momento, aqui na região da Federação, não é? Cardeal, aqui na Garibaldi. Gente, corta o coração.